Fala pessoal, tudo jóia? Iniciando mais um upgrade, dessa vez Corolla XEI. Nesse carro nós vamos fazer a substituição dos alto-falantes, kit duas vias na parte frontal, os coaxiais nas portas traseiras e subwoofer amplificado no porta-malas. Já iniciamos toda a desmontagem do carro. Aqui eu tenho a porta do motorista com tratamento anti-ruído já efetuado. Aro adaptador já fixado, médio já fixado, todos os pontos de fixação foram utilizados. Para fazer a fixação do aro adaptador, nós utilizamos os mesmos pontos de fixação do alto-falante original. Dessa forma a gente não precisa fazer nenhum tipo de furo na lataria do carro. Para fazer a ligação do alto-falante, nós utilizamos terminais no conector original. Dessa forma a gente não precisa cortar ou descascar a fiação. Deixei esse conector sem proteção para poder mostrar para vocês. Agora eu vou isolar esse conector e travar ele junto com o chicote original. Twitter já instalado. Eu vou mostrar detalhes da instalação do painel do lado direito. Porta traseira. Aqui eu tenho uma camada de espuma autoadesiva. Dessa forma esse plástico não fica vibrando. Todo o chicote protegido. Aqui nós não temos o coaxial instalado. Todos os pontos de fixação das buchas nós também aplicamos a espuma autoadesiva. Aqui na porta traseira do lado direito nós não temos a presença do tratamento anti-ruído. O chicote ele vem assim. Já fizemos a fixação do aro adaptador. Aqui eu já tenho a conexão do alto-falante. Esse plástico vibra bastante. Por conta dessa vibração que nós fizemos a aplicação daquela camada de espuma autoadesiva. Aqui nós temos alguns detalhes da fiação. Toda a fiação protegida com a fita tesa. Cabo de alimentação vem desde a bateria até aqui a parte de trás com a malha Tecflex. Tudo extremamente bem fixado, nada de fio jogado. Aqui nós não encontramos nenhum fio solto. Esse carro vai receber uma caixa amplificada no porta-malas, os coaxiais nas portas traseiras e o kit duas vias na parte frontal. Finalizando, porta dianteira do lado direito. Trabalho bem caprichado. Atenção aos mínimos detalhes. Nós já temos o médio fixado. Bastante capricho na montagem. Dessa forma a gente evita qualquer possibilidade de vibração. Por mais que o carro não vá receber um amplificador nesse primeiro upgrade, no próximo upgrade a gente consegue aplicar bastante potência sem ter problema com vibração vindo das portas. Aqui na parte frontal já finalizamos toda a parte de instalação do porta-fusível. Esse porta-fusível vai ficar exclusivo da caixa amplificada. Toda a fiação protegida, porta-fusível fixado. Aqui nós utilizamos um terminal bem resistente. A gente consegue chacoalhar a bateria sem ter problemas com o terminal quebrando. Esse ponto vem direto do polo positivo da bateria. Instalação bem simples. Aqui na sequência a gente coloca a capinha. Camada de espuma na parte central do acabamento. Todas as buchas também recebem um ajuste extra. Porta do passageiro aguardando montagem. Aqui na soleira nós conseguimos observar detalhes da fiação. Aqui eu tenho um cabo de alimentação. Esse é o chicote original. Esse é o chicote do potenciômetro.
nós temos um potenciômetro bem aqui na parte superior do porta-luvas. Consigo fazer um ajuste de acordo com a minha necessidade. Ficou bem fixadinho aqui. A gente fecha o porta-luvas, ele fica bem discreto. Aqui no painel, sistema plug and play. Eu tenho esse conector com 4 fios. 2 fios descem para a porta e 2 fios vêm da unidade principal. O tweeter faz um jumper e libera sinal de áudio para o alto-falante da porta. No Corolla, se a gente faz a retirada do tweeter, o médio para de funcionar. Nesse carro nós fazemos esse jumper. Dessa forma eu alimento o tweeter, libero sinal de áudio para o woofer. Aqui eu tenho o crossover já fixado junto com esse terminal, junto com essa conexão. Eu vou fazer a fixação bem aqui nessa região com uma cinta plástica. O tweeterzinho não necessita de nenhuma grande adaptação. Eu envolvo ele com a fita tesa e ele fica extremamente bem fixado. Agora eu vou fazer a fixação do crossover. Esse sistema a gente encontra na grande maioria dos carros Toyota, o Etios, Corolla, Corolla Cross e Yaris. Nós temos esse sistema para a parte frontal. Se a gente desconecta o tweeter, o alto-falante da porta para de funcionar. Crossover já fixado. Nós temos uma cinta plástica bem aqui nessa região. Ficou bem fixo. Nós não temos nada de fiação solta. Tweeter bem discreto. Agora eu já consigo montar a porta. Fazer montagem dessa lateral. Porta traseira também na reta final. Já fizemos a aplicação da manta de espuma nessa região onde nós temos o plástico, todo o chicote protegido, todo o chicote espumado. Aqui no porta-malas já finalizamos a instalação do subwoofer amplificado, subwoofer de 8 polegadas, caixa dutada. Essa caixa acompanha um kit que possibilita a instalação dela nessa posição. A gente consegue utilizar essa caixa em pé ou nessa posição no sistema downforce. Detalhes da fiação. Se o cliente quiser fazer a remoção, consegue fazer de forma fácil. Esse é o conector de entrada de áudio. Aqui nós temos o potenciômetro e nós montamos esse conector para fazer a parte de alimentação. Desconectou, consegue fazer a retirada da caixa. A caixa é bem levinha. Aqui nós temos um velcro nessa parte inferior e o resultado é muito legal. O carrinho está tocando muito. Projeto básico, substituição dos alto-falantes, mais subwoofer amplificado. Traz muito resultado. A caixa ocupa pouco espaço no porta-malas, fica bem discreta. E nesse sistema com o subwoofer virado para baixo, a gente consegue apoiar bastante mala aí, ocupar todo o porta-malas sem ter problema. Com o banco deitado, nós conseguimos observar a fiação por outro ângulo. Fiação toda protegida na malha Tecflex, protege e traz um visual bem bonito. Aqui eu tenho identificação de polaridade, tudo no capricho. Essa caixa é muito legal, ela toca muito bem. Tem a opção também de entrar com o RCA. Se a gente quiser, a gente pode utilizar a entrada RCA ou a entrada alta, como foi feito nesse carro. Aqui eu tenho um painel com um crossover. Eu fiz a aplicação de uma silver tape para evitar contato manual aqui e de repente desregular o crossover. Dessa forma ninguém tem acesso. Mas aqui nós temos um crossover com controle de ganho, bass boost, corte de frequência e fase também. Corolla XEI finalizado. Nesse carro nós fizemos a substituição de todos os alto-falantes. Aqui na parte frontal um novo kit 2 vias foi instalado, médio nas portas,
tweeter no canto do painel. Nas portas traseiras fizemos a instalação dos coaxiais e no porta-malas subwoofer amplificado. Subwoofer já amplificado em uma caixa dutada que veio para complementar todo o sistema. O resultado é muito bom. O carro toca muito legal, a gente tem um som extremamente agradável, gostoso de escutar. Para quem quer conferir o resultado desse sistema funcionando, na sequência eu vou subir outro vídeo apenas com algumas faixas mostrando como ficou legal esse projeto. Projeto básico e extremamente eficiente. O pessoal tem me cobrado bastante nos meus vídeos. Eu não tenho o hábito de colocar trechos de música, mas daqui para frente, para atender vocês, para atender o desejo de vocês, eu vou começar a subir 2 vídeos aí, um apenas com o processo de montagem e finalização e outro com as faixas. Dúvidas, curiosidades, orçamentos, pode me chamar no Instagram. Quem quiser pode deixar aqui também nos comentários. E é isso aí, pessoal. Mais um carro finalizado, mais um cliente feliz, garantia de instalação permanente, equipamentos excepcionais, com uma ótima mão de obra, entregam um resultado muito bom. Garantia de instalação permanente. Carro finalizado e bora para o próximo.